Agora nós vamos falando das doações, gente, para as famílias da Bahia, viu? Os donativos doados pelos Três Lagoenses, gente, as famílias desabrigadas pelas enchentes na Bahia, seguiu viagem para Campo Grande, onde embarca em um avião da FAB para a Bahia. A reportagem do Israel Espíndola. Em um curto período de tempo, os Três Lagoenses se mostraram solícitos às famílias desabrigadas pelas enchentes ocorridas na Bahia. Na tarde de quarta-feira, foi preciso de uma carreta para levar os donativos, entre roupas, alimentos, calçados, água potável, cobertores. A carga somou mais de 30 metros cúbicos. As doações foram entregues no 5º Grupamento do Corpo de Bombeiros. É um orgulho para a corporação poder colaborar a Pronto Emprego como sendo um dos locais de coleta. Então é um gesto de solidariedade. Então as pessoas trazendo a nossa unidade como um ponto de apoio logístico. E nós, em parceria com o Rotary Club, com empresas transportadoras, estamos destinando esses alimentos para a Bahia, para ajudar aquelas famílias, visto a tragédia de alagamentos na região. Caminhão carregado com os donativos, agora a primeira parada é na base aérea de Campo Grande, onde será carregado em um avião com destino à Bahia. A solidariedade dos Três Lagoenses impressionou. De acordo com o vice-presidente do Rotary, que teve a iniciativa, todos os donativos serão somados a outros que aguardam na capital antes de embarcarem para a Bahia. Essa iniciativa é recente, coisa de 5 dias. É porque os 75 grupos do distrito de Rotary 4470 optaram por dinheiro. Dourados e Campo Grande e Três Lagoas também optaram por fazer donativos em gêneros, né? E aí, 5 dias, você viu o resultado disso aí. Se a gente tivesse tido mais tempo hábil, com certeza a doação seria bem maior. Estamos somando agora com as doações de Campo Grande e Dourados. E embarca amanhã no avião da FAB para Bahia. 2022 começa com um belo exemplo de solidariedade do povo de Três Lagoas. As pessoas, graças a Deus, têm um bom coração. Basta ter uma boa causa, que sempre há esse movimento. Então, quando a sociedade é chamada, principalmente com órgãos de respeito, né? Corpo de Bombeiros Militar, Rotary Club, as pessoas atendem esse chamado. Então isso é surpreendente. Fizemos também doações em dinheiro, mas também aproveitando a população de Três Lagoas, que tão solista assim nos atendeu, estamos aí enviando, agradecer imensamente a população de Três Lagoas, agradecer a KM Transporte que destinou o transporte desses fretes para nós, sem custo também, como uma doação da parte deles, o senhor Luiz Henrique, o diretor da empresa, e o Adeguima, que é o gerente da base aqui de Três Lagoas, essas pessoas que somaram com a gente e continuam sempre somando. Obrigado a vocês também, imprensa, que tem sempre nos atendido, estão sempre presente.